proposta do INSS é que os pagamentos sejam feitos em tá gravando a cada 15 dias. O primeiro olha a lareira aqui no Fazenda Vozes. Sim, tem que ser. Frio hoje tá cruel, pessoal. 12 graus dentro de casa. 8 na rua. Tiveram descontos indevidos em seus benefícios. Ó, show, pessoal. Já no primeiro lote, pessoas mais vulneráveis a golpes, como idosos acima de 80 anos, indígenas e quilombolas. Abraço a todos, beijo de coração, boa semana. Segundo o presidente do